Tema da hora. Fala galera do meu canal, tudo beleza? Estamos aqui para um vídeo de Age of Empires 3. Falou aí galera da Cal. Opa, Opa! salve! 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 Bom? Bom, Estamos aqui para galera? destruir Samaya e Eliab no jogo. Oxi! Meu Deus, trolei. Tá botinha. Andei russo, velho. Você pegou minha cara, não, Eliab? Selam. Satıcı. Oduncu. Evet. Oduncu. Eu não lembro aqui, velho. Bom, toda vez que eu te lembro, velho. Você faz muita tropa e fica pentelhando os caras, velho. Ah, mas eu preciso fazer alguma coisa pra isso dar certo, né? Farmar. Barulho, né? Faz alguma dúvida, velho. Pô, calma lá vocês também aí, velho. É, velho. Isso que eu falo. Calma. Se cure pelo mapa para deixar de mostrar todas as unidades. Eu esqueci de fazer matéria, isso, né? Velho. Ah, não, velho. Ninguém me lembra, velho. O quê? O quê? O quê? Passa não, não passa não, moço. Ninguém me lembra, velho, fazer isso. Passa aquilo lá, ele abre. Fala aí, moço. Eu não me lembro. Fala aí. Passa aquele negócio lá pra você me destruir, moço, na porrada. Ele abre nem marca o explorador dele pra ele ficar indo voltando nele, velho. Tá. Botando nele? Tá. Tem que deixar de andar com esses caras aí, Leandro. Verdade. Chegou a hora de começar só agora. Tamo maluco, eu fiz vitória de moça. Tamo. O que isso aí tá fazendo aqui? Essa coisa não presta aqui. Calma, o maluco não bate bem na ali, cachola. Vai ali, vai pro ferro. Pronto. Evet. Pronto. Oh, velho. Foda-se. Partilha a tela. O quê? Partilha a tela. Vai ver a estratégia dele abre lá, é a minha surpresa, mano. É, você acha que ia ser tão ruim assim se eu mostrar esse negócio pra todo mundo ver? É, ela vem. Cadê? Tem que dar 10 minutos de. 10 minutos de terror aqui na tela do seu jogador dele. Ela de forma, vai tela de pop, velho. O cara mal chegou na tela, velho. Ele tá vendo? Tem que fechar. Cara, ele é o único que tá na era 1, vai ter bot, velho. Ô, esqueci de upar, velho. O cara não me avisa, velho. Porra, agora eu vi a mão. Ele tá mentindo, meu filho. Esqueci, velho. Ah, é quem tá passando aqui na minha vila. Que eu tô querendo apanhar. Passa daqui, velho. Olha o cara tirando, velho. Eu não fiz nada, mano. Sabe onde é tirar? Fazer o quê? Peraí, calma, calma. É o quê? Marcar o seu boneco. Ah, sim. Ah, sim. Ah, valeu, velho. Obrigado. Marcar o boneco? Marcou o boneco. Tem que marcar o boneco. Marca no boneco. Marca no boneco. Ah, outro malucão aqui. E olha lá, velho. A base do Lucas, velho. Sai daqui, mo. Ah, não. O cara tá atacando. Cara, tem que marcar o boneco. Cara, vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Fica aí. Perdendo tempo aí. Vai bater atirando. Ele tá comendo. Ah, velho, ninguém me avisa como é que joga isso aqui, velho. É brincadeira. Idiota. Não vai farmar não, seu rolê. Tá ficando aí, mano. Emren, Audi. Ora, seu céu. Dá pra mamar, não, seu lixo. Merda. Dá peste. Seu merda de merda. Seu merda da merda. Olha lá. Olha o bote, olha o bote. Seu lixo, venha. Não, agora vem. Tá. Tá. Agora pronto, vamos ver. Vixe, é uma onda. 2000. Samuel meteu o terror em mim, aliás. É o quê? Meteu o terror em mim. Samuel? Samuel, é. Ele me atacou com o meu herói. Tá com o meu herói nos meus aldeões. Meus aldeões são fracos.
Aí eu tive que defender por 15 segundos, tive que defender. Esqueci de Samar. Desculpa, velho. Caralho, velho, tinha esquecido dessa propriedade aqui, velho. Acabou com a borracha, velho. Ninguém me explica também, velho. Mas não é só minha não também, velho. Ninguém me explica nas paradas. Se você me falar qual é a propriedade, talvez te ajude. Ah, já sei a propriedade já. Eu esqueci que se eu construir uma casinha, eu ganhava um aldeão, velho. Já sei a propriedade aqui, já. Era só construir uma casinha. Eu ando brincando pra chamar. Toma, boa. É. Tem que botar o boneco. Bota no boneco. Hazır, tamam, olur. Evet. Engine. Selam, satıcı. Como é que joga essa merda, hein? Tô nessa também. Engine. Que me ordena? Sim. Esse Lucas tá forte, hein, velho. O Lucas paga de você taco, que tem 8 mil pontos aí, ó, Liab. Samar que tem 8 mil pontos aí, ó. Tô forte. Isso aí, ué, mas. Ué, mais nada. Não tem bota pra isso. Ué, mais nada. É, velho? Samar que tem feitoria aí. Ninguém fala disso. Quem é que tá atacando? Quem é que tá atacando? Quem é que tá atacando? Calma aí. É assim, né? Ainda pergunta. É assim, né? É assim, né? Você quer, né? É assim, né? Você que se escolheu. Você escolheu fazer a feitoria. Caraca, tem feitorias, né? É. Ele fez feitoria perto de mim. Depois fala aqui. Deixa eu ver. É assim, né? Depois fala aqui não sei o que, mano. É assim, né? Beleza, beleza. É assim, né? É assim, né? Ah, é dessa que você é, né? Você é dessa, né? Beleza. Evet. Evet. Eu tô sem medo de jogar isso aqui mais, velho. Ah, meu Deus. Bagulho é muito. Tô muito lerdo, velho. Meu Deus do céu. 3. Ai, trabalha, vagabundo. Emrin, Satuji. Botando por dentro, ó. Tá ficando deixando um bagulho fixo aqui na minha base, né? Vai tirar, né? Que bagulho? Esse tal de... feitoria. De herói. Tal de herói aqui, o cara tirou da minha base até agora. Ah, esse cara aí é perigoso. É? Ih, rapaz, eu sabia que tava perto, velho. Quer saber que eu vi sua base? Agora que você falou, você pode andar, mas se tiver escalado aí, eu não sabia onde é que tá a sua base. Né? Eu tava esquecendo de botar pra andar. Aí você tá vacilando. Eu sou vacilão, mano. Eu sou o quê? E botaram o boneco. Ele tá gravando, né? Caralho. Tá gravando? Tá gravando ainda, é. Comecei ele. Comecei cedão. Emrin? Sim. Evet. Doğru. Emrin? Evet. Evet. Ah, não. Caralho, viado. Evet. Viu, Samar devagação. Samar matou, Léo. Ele tá me matando, Léo. Ele tá me matando, Samar. Me ajuda. Olha pra ele, olha pra ele. Caralho. Apagação dele já, velho. Ah, é, deu pra ele. O cara tá ali com medo dele, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Gravado em 4K. Olha lá. Você foi gravado em 4K, aliado. Tô metendo cremes. Ah, depois fala pra não usar minha técnica, né? Vale pra não olhar vídeo no YouTube. Ah. Beleza, tá beleza. Ele é assim, ele é assim, aliado. Tá beleza. Haydi bakalım. Cheio de. Eu com nível 70 lá. Nego nível.
Eu tô nível fraco, ué. E aí, Samar? Me dá refúgio. Me dá refúgio, Samar. Hã? Rapaz, eu dou. Me dá refúgio. Eu dou. Você tá caindo. Só se falta pra. Se for só pra tá caindo. Beleza. Melhor rolzinho, velho. Evet. Preto não combina, velho. Ah, não. O cara me encurralando aqui, velho. Ela desceu do meu colo. Porra, não. Fazer? Toma, Evet. Porque ele bocou o Thiago. Ai, eu tive que sentar e esfregar as merdas aí. Fazer. Toma, Evet. Não, cavalo. Você é burro. Que lavado da peste foi aquele? Que eu vi um monte de bosta pelo chão e ainda tem. Não, guardei. Então se você for lá na não. Não, aqui, aí tá duplo. Aqui? Sim, aí é bosta. Papinho é isso. Vocês tiraram vocês pegaram um bebê da rua? Não, mas isso daí na rua. Papo estranho, né, Lucas? Papo estranho. Samar, tô vindo por aí. Pode vir. Aqui você tem abrigo, velho. Ele matou meus aviões correndo. Ele abre. Eu se quiser, vazio e freio e ordem. Tá perguntando qual é o melhor? Não, eu tô falando, e se eu fizer os dois? Oh, vai ser difícil. E vazio normalmente é bom quando tá com o motivo, Lucas. E se eu falar que tem vazio 4 e freio e ordem 3? Toma, mas vazio 4 não faz nada, né? É só o 3 pra levar um problema. Evet? Ou Dunjo? Evet? É, só tá forte, né? Pra início, mas depois você não quer ficar assim. Foster. Emrin? Fica atrás de dinheiro, velho. Evet. Evet. Não tô achando ouro, velho. Onde tem ouro por aqui? Opa. Selam. Evet. Tamam, olur. Caraca, o cara tem uma sanguínea pra ver aí, velho. E é isso. Da boutique. Cara nojento. Sem piedade. Corto mais que você não, velho. Corto mais que você não. Hã? Cheio de pé. Era pra atacar bem mais rápido isso aqui, velho. Gosto mais de você não. Pistoleiro aí, velho. Ah, né? Pistoleiro. Gosto de pistoleiro. Pistoleiro, né? Beleza. Que pistoleiro aí, velho. Bagaçando. Ah, beleza. Pode um negócio então, desse. Moleque. Pode um negócio desse. Molecão. Você vai se ver em mim. Vai ser comigo ainda. Fazer. O Dunjo. Emrin? Wished. Ah, Lucas, não sei o que eu faço, velho. Eu sei o que a gente faz. Fiz uma fitoria, amor. A fitoria?
A tutoria. A tutoria. E apusta-se. Vamos ver como é que tá essa parada aqui. Meu amigo, o maluco tá... Ele tá perigoso? Perigoso, perigoso. Ah, ah, com certeza. Ah, tem que ser feito, Gabriel. Tem que ser feito. Achei esse primo. Odunju. Ah, não, velho. Quê? Você não tá com o dedo, não, velho. É o quê? Pega, pega, pega. Nem vira. Safado, velho. Sim, preparado. Ih, qual o bagulho? Tá aqui, né? É, velho? Agora que eu vi que ele ia com todas as fitorias, né? Olha lá no nome dele. Tem todas as fitorias. Como é que posso pegar esse papel? Ele tem um nativo. Fazer. Safado. Poxa, de primo. Você é um safado, velho. Ah, não, velho. Ah, não, o quê? O cara me chamou de safado. Mas por quê? Você é safado, Morfeu. Por que você tá incomodado? Safado, Morfeu. Você é um safado, Morfeu. Faz de mim, não, velho. Como é que não é? Você é um safado. O cara fica me chamando de safado. Lazarento. Selam. Evet. Porra, que parada é essa aqui? Não é meu. Ele tá te invadindo. Tá te invadindo, é? Eita, tá te invadindo com o exército dele? Vai não, mas vai vir agora. Vai vir agora? Vai vir agora, porque ele tá pensando que é brincadeira. Tá achando que a vida é brincadeira? Eu falei desde o início que ele abriu o mais pica, mano. Até eu fazer uma, parada de francês. Pra ele ver. Que é um paradoxo. Esse jogo aqui não acabou não, galera. Dá uma jogada, não? Acabou já? É o jeito, é o jeito. Eu tinha esquecido, velho, como é que era jogar esse jogo, velho. Pode ser duro às vezes. Pode se ficar feliz agora. Ai, ai, ai. O que eu faço, Lucas? O que eu faço? Acabou, Lucas. Acabou. Chegou já. Chegou, Lucas. Ué, você tá me atacando, como é? Você tá me atacando. Sama? Oi? Você tá me atacando ali. Filho, eu tô morrendo, meu filho. É os seus villagers. Selam, pode bacalo. Caralho, velho. Eu tô morrendo. Tá mamando, meu filho, sou assim. Emren? Ué? Doro. Chegou, filho. Chegou. Justiça divina. Que justiça divina. Crashou de novo, não dá pra jogar esse jogo mais não. Calma, seu lixo. Vem atacar. Crashou de novo. Dá não pra jogar esse jogo, velho. Não. Fudeu. Maluco. Já vamos pro Blooms. Bora de Blooms? Fechei, né? Fechei. Fechei também. E falou.